E, cara, e você pode, mano, olha a cal, velho. Olha a cal, mano. Você não precisa urubuzar aqui no, só no 101, não. Mano, você pode ter conta nos três servidores. E você pode urubuzar nos três, tá ligado? Pô, os boss entrou em CD no 101. Vai urubuzar lá no 102. O boss entrou em CD no 102. Vai lá no 103 urubuzar. E assim vai indo, entendeu? Urubuza o dia inteiro, mano. Quanto mais bosses tu pegar, melhor. Tipo assim, por exemplo, a gente fez uma leva de bosses aqui. Vou dar um exemplo. A gente foi ali e matou quatro glitches. Isso daí vai fazer os glitches entrarem em CD. Se eu não me engano, o glitch ele demora umas horinhas ali para começar a spawnar de novo, entendeu? Aí você faz o quê? Você vai no outro Minduquinha que tá em outro servidor que tem mais chance de ter boss, tá ligado? E aí você fica rotacionando todos os servidores só por urubuzando. Não, eles não são vinculados, mas assim, eu posso, sei lá, urubuzar em outro servidor e o que eu fizer lá, eu posso mandar o token pra minha carteira aqui da principal e botar entendeu? E usar pra progredir meu boneco principal, tá ligado? Basta viver, ah, mano, tem muita gente que vive de jogo, mano, e eu vou falar a verdade pra vocês, mano. Tipo, ó, a galera que vive de jogo assim, que tá no início e tal, que não pegou uma boa oportunidade, os moleque farma insano, tá ligado? Não tem. É, tipo, não tem dia tranquilo não, mano. O moleque fica na correria o dia inteiro pra fazer levantar uma moeda. Então, enquanto a isso de jogar, de se dedicar o dia naquilo, os meninos já fazem isso naturalmente. Sim, a Infinity tá insana na madrugada. O que que eles fazem? Eles pegam o boss, aí eles limpam todo mundo que tem em volta do boss. Só que o loot é dividido em todo mundo que tá ali na PT, tá ligado? É uma maneira de fazer, entendeu? Tipo assim, você não vai ter a sorte grande de, mano, você não vai pegar um token sozinho. Mas todo loot de todos os boss, você tem a tranquilidade que tá no seu grupo, entendeu? Então, se vier que nem o item que o Evo que linkou ali, que tá valendo 12k, não sei se, deixa eu ver, cadê o link que o item que ele, ó, Pergaminho Secreto da Prosperidade. Ó, o último a vendido foi a 9.700 diamante, tá vendo? Tipo assim, pode ser que você pegue esse item de 9.700 diamante solo, mas a chance é muito baixa, tá ligado? Ao invés disso, você ter, tipo, tudo que dropar pro seu grupo, Ai, que entendeu? cigarrinho bom. Tá mais tranquilo que um trampo normal? Tá, com certeza. Tipo assim, se alguém quiser se aventurar, mano, se viveram de jogos, tenha certeza que você vai trabalhar mais. Só que você vai fazer para você. Então, se você ganhar muito ou pouco, é você por você mesmo, entendeu? Você tava no clã do Marco, Little? Foi no clã do Marco que fizeram isso aí, não foi? Dá pra ver o entusiasmo. Não, cara, tipo, eu não. Hoje em dia eu tô fazendo esse tipo de conteúdo porque é tipo assim, é divertido, entendeu? Tipo, o item cair ali no chão eu tenho a chance de pegar alguma coisa. Mas eu não tô fazendo pela grana do coisa mesmo. Assim, se eu pegar um livro daquele ali, provavelmente eu vou colocar no boneco mesmo, tá ligado? Mas é uma dica para vocês, entendeu? Se tu pegar aí 5, 6, 10 amigos, vocês podem ficar tentando fazer isso aqui. E aí vocês podem combinar o seguinte, para cara, o que todo mundo pegar, todo mundo divide, entendeu? Só que, obviamente, vocês têm que fazer com os chegados de vocês, para que, né, ninguém passe a perna em ninguém. E exatamente, é o único conteúdo realmente que tem para fazer, exatamente. Galerinha, trazendo aqui para vocês o webshop do Nightcrawls, que tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de invocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.